galera, TV Gamers Área, eu sou o Luiza, para vocês, mais um vídeo para o canal, e hoje galera, o vídeo do Forza Horizon 4, a demo né, aqui do Forza Horizon 4, eu cheguei a imaginar que eu não traria essa demo, porque em todos os Forza né, eu trouxe aqui a demo, trouxe o jogo, e com o Horizon 4 não poderia ser diferente, então bora lá mano, iniciar aqui essa demo gráfico. É chover no molhado, né? Falar de gráfico aqui do Forza. Sensacional, mano. E bora lá. Lembrando, galera, hoje vão sair, se não me engano, 7 vídeos no canal, tá? Eu tinha colocado 8, mas Tomb Raider eu acho que não vai sair. Pelo menos não vai sair no horário dele às 10 horas, porque eu tive alguns problemas, tá? Então vamos lá tocar aqui Forza Horizon 4. Os outros vídeos vão sair normalmente. Dê uma olhada na agenda do canal lá no Twitter e também aqui no YouTube, beleza? Lá nas comunidades e vamos lá aqui começar. Eu estou aqui no Xbox One sem o volante, né? Porque meu volante é para o PlayStation 4, mas eu vi que tem como fazer um jeito ali para comprar um aparelho para fazer ele funcionar no Xbox One também, tá? Então, claro, eu vou ver antes, com o aparelho caro, e se der certo, eu coloco aqui no One, eu compro o aparelho, coloco no One, e aí vamos jogar o Forza Horizon 4 no volante, beleza? Bom, ativar aqui as legendas, modo daltônico não, obrigado. Não tem como mudar aqui, né? Somente o novato, o nome do jogador. O brilho está ok assim, mano. Bora aqui selecionar. Eu vejo o seguinte. Vejo um festival que nunca termina. Onde você pode ser o que você quiser. Não é mais as férias dos seus sonhos. É a vida dos seus sonhos. Esse é o Horizon que eu vejo. Vou te mostrar. Bem-vindo ao outono. Um novo começo para o festival que nunca acaba. Não sai daí. O Horizon chegou para ficar. Caraca, Forza Horizon é muito pesado, né, mano? Tá louco, velho? Bom, já estamos aqui no comando. Vamos com essa câmera de começo. Depois podemos mudar, tá? Aqui, eu tô querendo pegar o vácuo aqui, mano. Eita! Caraca, vocês viram a asa ali atrás, mano? Olha, ficou no freio, que animal. Mudar de câmera, ó. Tem essa aqui também. Câmera de dentro. Eu tô disputando uma corrida que já acabei batendo. Acabei ali batendo na hora. Estourou o vidro, nossa, estourou o vidro até em cima, mano. Que pecado, mano, que pecado. Nossa. Que animal, mano, eu adoro Forza Horizon. De, velho, pegar e jogar sem compromisso, tá ligado? Só vendo essas imagens deslumbrantes aqui. Olha, fechou, hein? Fechou e fechou legal. Acabou até me prejudicando junto aqui. Sensacional, né, mano? É sensacional. Eu gosto de jogar nessa câmera de cima pra ver o gráfico, né? Pra ver... O gráfico não, a paisagem. Olha isso. Caraca, mano. O que é isso? Não vai voar. Você não vai voar aí. Você é louco, mano. Mudamos de carro agora, hein? As Crônicas de Gelo. Já mudamos de carro, só a diferença, ó. Aqui é só no drift agora. Vamos, tiozão. O tiozão fica fechando, mano. Fechei legal também agora. É corrida, hein? Sétimo lugar aqui, ó. Curvinha muito fechada. Cadê? Vamos olhar no mapa que é melhor. Tem turbo aqui não? Olha isso, que animal, mano. Os caras fizeram um parque no meio do gelo.
Eu tô sem frear mesmo, mano. Tô na vida louquice. Mais um ponto de controle, 86. É, primeiro lugar vai ser difícil. 87, ou não. Na linha final, ultrapassamos ali o primeiro lugar. Fechar aqui em primeira pessoa. Primavera. Cê é louco, olha esse drift, mano. Nossa, tem até moto, tá de sacanagem. Certo, rapazes, vai ser fácil. Não percam nenhum ponto de checagem e vamos lá. Tá, não perca nenhum ponto de chegada, então vamos com essa câmera aqui, mano. Pode atropelar os motoqueiros? Foda, hein, mano. Lembra muito o drift, o... Dirt, drift não, é drift. Dirt, né? Eu perdi um checkpoint ali, foi isso? Se não me engano, eu perdi um checkpoint. Aí eu perdi todo o carro. Chegando a pedreira. Caraca, essa lama aqui dá uma dificuldade absurda, mano. Da hora. Tem dois coolers ali atrás, estão vendo? Que louco, mano. Deu uma bizarreada agora, né? Ei, Azul, vem costurando comigo. Bom, estamos competindo contra as motos, é isso mesmo. Difícil. Eu perco o carro toda hora aqui. Caraca, mano, o cara saiu do cipó ali do lado. Vermelho caiu. Parece que sou o único que sobrou. Tem só um aqui, ó. Vamos agora para o verão. É isso aí, Horizon. Estamos começando a temporada de verão com a melhor corrida de todos os tempos. Vire na direção do Horizon e pise fundo. Primeiro que chegar no festival, vence. Então vamos lá. A grande corrida, vambora. Vambora para a grande corrida agora. Corra até o festival. Não se preocupe, os jatos não estão na corrida, só estão felizes de estar aqui. Animal, Forza Horizon é um dos jogos de corrida que eu mais gosto, sim, mano. Piloto chegando de todo lado, agora é uma festa. Eu gosto muito mais do Horizon do que do Motorsport. Mas muito mais. Pessoas lotando as ruas para tentar ver o que puderem da ação. Manda um viva pros pilotos, galera. Mano, o carro é tão rápido. Olha isso. Você perde o controle dele, mano. Os hipercarros mais incríveis estão por aqui. Eu tô vendo um centenário. Ferrari FXXK e o lindo Bugatti Chiron. Aquele é um Vulcan? Horizon, vocês não vão querer perder isso. É muita velocidade, velho, é sério. É muito difícil controlar. Carro, claro, mas alguém tá atrás daquele volante. Boa, terceiro lugar. Vambora, vambora, acelera, cadê meu turbo? Que mancada, eu bati no finalzinho ali. Ah não, mano, prêmio exclusivo, camiseta do Horizon. Parabéns por ter jogado a demo no Forza Horizon 4. Você desbloqueou esse prêmio. Prêmio, né, exclusivo para o jogo completo. Beleza, podemos continuar, podemos comprar aqui o carro, podemos continuar a demo. Acredito que não tenha mais nada aqui nessa demo.
aí, a gente chegando, né, no festival mesmo, ficamos ali em segundo lugar, bom que não contou, né? Um show e tanto. Eu faço o meu melhor. Estão todos aqui? É, tá tudo aqui, chefe. Pronto e ansioso. Ótimo. Cadê o novato? Está aqui? É a chefe, mas... É louco, tá aí a chefe. Podemos aqui selecionar o personagem. Gostei dela, mano. Vamos ver aqui os outros. Demoradinha pra carregar ali. Não, não demora tanto, não. Eu vou pegar uma mina, mano. Não sei qual. Eu acho que eu vou com a padrãozona aqui mesmo. Com a padrãozona mesmo. Confirme a escolha do personagem. Seu personagem pode ser alterado a qualquer momento. Ei, prazer te conhecer. Eu sou a Kira, diretora do festival. Parece que você deixou uma boa impressão em nossos caça-talentos. Acho que esse aqui tem chances de conseguir uma vaga. Rebecca é uma das nossas antigas campeãs. Ela tá me dando uma mão, comandando a série de corridas de estrada do Horizon. Animado? Eu lembro do meu primeiro dia no Horizon. É tudo muito surreal, né? Vou deixar vocês dois se prepararem para a primeira corrida. Boa sorte! Muito bem, vamos colocar você no volante. Mas qual será? É, vocês duas... Faltou ali o... Faltou ali o feminino, né, mano? Tava somente no masculino. Bom, podemos escolher aqui o carro, Focus RS, TTS Coupé, né, Audi, ou aqui o Dodge Charger. Exatamente a minha escolha também. Vamos falar sobre os motivos depois. Agora precisamos colocar você pra correr. Beleza, então teremos aí uma corrida, mas bom, galera, eu vou deixando isso para o próximo vídeo, tá? Eu vou ficando por aqui, se vocês gostaram dessa demo, se vocês querem mais vídeos da demo, se vocês quiserem vídeo aqui do Forza Horizon 4, quando ele sair, digam nos comentários, deixem um like, que assim eu vou saber que vocês gostaram do vídeo aí, posso trazer mais, beleza? Bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso seja inscrito, é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.